fazer a ajuda aqui, tá pegando.
visitante! Viva São José! Viva São José! Viva São José! Viva! Viva o povo de Deus! Certo. A banda pode... Deixa lá mesmo, deixa a banda lá. Problema não. Vamos... Você vai cantar mais uma música aí, depois eu vou fazer a outra parte, tá bom? Você que tá dando... Pode ficar aí. Aí a gente vai apreciando daqui. Vocês. Vamos receber a bênção final. Para após a bênção vem o sorteio, e após o sorteio a gente já vai também comer fava verde ali com um baião, né, de fava verde. Então, olha, a Adriana disse que tem fava verde, baião que dá para todo mundo. Olha, é muito baião. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de São José, Deus vos abençoe e vos guarde. Ai, que é bem fraco, gente. Ele vos mostre a sua face e tenha misericórdia de vós. Volva para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Filho e Espírito Santo. Amém. Mais uma vez, muito obrigado a todos, a todas as comunidades presentes, ao povo de Deus. E olha, gente, próximo ano tem mais e mais bonita a nossa festa. Se Deus quiser. E a nossa equipe.
Fique em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. 1, 2, 3.